أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم Respeitados irmãos, no nosso programa, a partir do versículo 51 do Sura Yusuf. Versículo 51, no qual Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Qala ma khatbukunna idh rawattunna Yusuf an nafsi. Portanto, passada, nós vimos mas, entretanto, Yusuf não se apressou a sair da prisão. Queria que a sua página, a sua imagem, a sua honra, que foram manchada, quer dizer, que a sua honra que foi manchada pela mulher do segundo homem da hierarquia no Egito, e as outras senhoras também que tentaram seduzi-lo. Então ele queria que o rei investigasse isto e procurasse limpar a sua imagem. Foi nesse contexto que o rei mandou chamar as senhoras e perguntou-lhes. Qual? Então o rei disse: Ma khatbukunna idh rawattunna Yusuf an nafsi. Al-khatbu, na língua árabe, é um acontecimento. Mas não é todo tipo de acontecimento que se chama de khatbu. Khatbu é um acontecimento de grande importância, relevante. Então, aqui, aquilo, aquela sedução que Yusuf sofreu por parte daquelas senhoras, na verdade, era um assunto relevante, um assunto que merecia ser investigado. Então, o rei pergunta às senhoras: Ma khatbukunna? O que é que se passa convosco? O que há convosco? Idh rawattunna Yusuf an nafsihi. Quando tentastes seduzir Yusuf, o que é que vocês pretendiam? Então as senhoras respondem: Qulna hasha lillah. Então elas disseram: Valha-nos Allah. Ma alimna alayhi min su. Yusuf ainda está na prisão e este interrogatório está a acontecer no palácio do rei. Ma alimna alayhi min su. Nós não conhecemos nenhum mal da parte dele. Ele tem a página limpa. Então, no meio deste, quer dizer, neste ambiente, onde toda a verdade veio à tona, então, aquela senhora chamada Zuleika, que era a esposa do segundo homem depois do rei no Egito, ela aqui, simplesmente estamos perante uma senhora que já mudou. Mudou por quê? Porque ela não só foi seduzida pela beleza de Yusuf, como também foi seduzida pela crença de Yusuf. Portanto, aqui vamos ver uma mulher completamente diferente na maneira de pensar, na maneira de se expressar, diferente daquilo que era antes, quando estava
a seduzir Yusuf, dizendo: Haytalak, estou aqui preparada para ti. Esta mulher, a primeira coisa que faz, qalat imra'atul aziz, então a mulher do aziz, do Egito, diz: al-ana hashas al-haqq, agora apareceu a verdade. Hashas al-haqq, a verdade agora tornou-se evidente. Já não há subterfúgios, não há que ocultar nada. Ana rawatuhu an nafsihi, a primeira coisa que ela faz é reconhecer: na verdade, eu seduzi Yusuf. Wa innahu lamin as-sadiqin, e ele é um dos verazes. Tudo o que ele disse é verdade. Antes, esta mulher não era assim, porque ela vinha de uma família nobre. Como é que ela vai ser afrontada por um escravo? No passado, ela não poderia admitir uma coisa destas. Mas hoje já é completamente diferente, é uma mulher crente. O discurso mudou. Então, isto é o que o imã faz quando abraça os corações. O imã muda uma pessoa. وَإِنَّهُ لَمِنَ الصَّادِقِينَ. E depois ela explica, ela não está preocupada com aquilo que a sociedade vai pensar, aquilo que o marido vai pensar. Não, não está preocupada com isso. Ela está preocupada já com a nova vida que ela pretende agora levar. Mas mesmo assim, ainda ela não perdeu a esperança. Se não consegue o amor de Yusuf, pelo menos tinha esperança de conseguir o respeito de Yusuf. Pelo menos tudo que lhe interessava era só ouvir uma palavra amistosa de Yusuf. É por esta razão que ela diz: ذَلِكَ لِيَعْلَمْ. Ela só está preocupada com Yusuf, não está preocupada com mais outra pessoa. Nem sociedade, o que é que a sociedade pensa ou deixa de pensar, o que é que a sociedade fala ou deixa de falar, isso já não é do interesse dela. Ela está preocupada com a pessoa que ela ama, embora ela seja muito mais velha. Só está preocupada com aquela pessoa. E naturalmente, a pureza de Yusuf teria criado um impacto positivo nesta senhora. A firmeza de Yusuf teria criado um impacto também. Então, aí ela começa já a procurar saber. Portanto, estamos agora perante uma mulher que não só está seduzida pela beleza da pessoa que ela ama, mas também está seduzida pela firmeza, coragem e a crença de quem ela ama. Então, haver este impacto todo. Então, daí que quando o Islã permitiu ao homem muçulmano casar com uma mulher muçulmana ou cristã ou judia, o resultado desta permissão tinha que ser isto: você vai casar com uma cristã ou uma judia, tens que estar ciente de que este casamento possa trazer ela para o Islã. Ao trazer ela para o Islã, está a trazer os filhos dela para o Islã. Não pode ser aquilo que temos assistido. A pessoa casa com uma cristã, então ele transforma-se em açúcar e ela água. Não é por aí. Então, ela diz: ذَلِكَ لِيَعْلَمْ, isto para que ele saiba, أَنِّي لَمْ أَخُنْهُ بِالْغَيْبِ, que eu não lhe traí na ausência dele. Yusuf não está aqui. Poderia ter inventado qualquer coisa, mas estou a dizer a verdade para que ele possa saber que eu não lhe traí. Isto é tudo que eu falei, foi exatamente aquilo que aconteceu. E vejam, pela primeira vez a senhora já fala de outra forma, como uma mulher crente. Ela antes nem conhecia Allah. Mas agora já diz: وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي كَيْدَ الْخَائِنِينَ, e que Allah não orienta, Allah não dá sucesso à conspiração dos traidores. Esta é uma mulher crente. Vejam como o amor que ela sentia pelo Yusuf conduziu-lhe para o imã.
Portanto, mesmo no Islã, a questão do casamento não é só a junção de um homem e uma mulher. Não é só porque cada um ama o outro, não. Este mesmo amor que é um dom divino que Allah criou, veja, ele é que diz, وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Allah criou e colocou este sentimento, é criação de Allah, é uma dádiva de Allah. Então devemos direcionar para aquilo que agrada a Allah. وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي كَيْدَ الْخَائِنِينَ. Mas, entretanto, a senhora, apesar de ter abraçado o Islã, apesar de ter atingido este nível de pureza, firmeza, mas ela não se vangloria, não diz que, olha, não, eu sou esperta, fui, analisei, pensei, e de acordo com a minha capacidade intelectual, cheguei a esta conclusão. Não. A senhora ainda é humilde, resultado do Islã que ela aprendeu. وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي. Porém, eu não me excuso, não isento a mim mesma de cometer erros. وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي. Por quê? إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِسُّوءٍ. Porque o nafs, nós já uma vez aqui já explicamos o conceito de nafs, sempre encontramos no Corão al-Karim. Ruh, nafs, insan, jasad. Estas palavras, o que é que significam? Jasad é corpo. Insan é homem. Ruh é espírito. Nafs, traduzimos por alma. Todos nós somos seres espirituais. Porque na nossa primeira existência, quando éramos seres minúsculos, em forma de átomos, como o Corão diz, nós éramos seres espirituais. Quando entramos no segundo mundo, que é o mundo do ventre materno, Allah revestiu-nos deste corpo. Então, portanto, existe a parte do corpo que vem da matéria da terra e existe o ruh, que é o espírito, que é uma centelha divina. Então, quando se junta ruh e jasad, forma nafs. Já não podemos dizer que são duas entidades. É uma única entidade composta de corpo e alma. Então, a alma é esta junção. E isso chama-se nafs. Então, ela diz, inna nafsa la ammaratum bisu. A nossa alma, às vezes, pode nos orientar para o caminho, aliás, pode nos desviar para o caminho errado. Então, vejam, estimados irmãos, isto que o Corão está a dizer e aquilo que normalmente nós, na nossa fraqueza humana, temos estado a propagar. Escuta o que o teu coração diz. Como se o coração fosse guia. Não, mas o crente não escuta o que o coração diz. O crente escuta o que Allah diz. O que Allah diz pode contrariar a nossa alma, o nosso desejo. E está aqui esta senhora a dizer, inna nafsa la ammaratum bisu. Muitas vezes este nafs leva-nos para o caminho errado, porque embeleza o mal para nós. E nós pensamos que estamos a fazer o bem. Illa ma rahima rabbi, excepto a quem Allah agraciou com sua misericórdia. Inna Rabbi ghafurur rahim. Pois meu Senhor é indulgente, misericordiosíssimo. Podem notar aqui as expressões da senhora. São expressões de uma crente. Então Yusuf influenciou positivamente nela. O rei está a ouvir tudo isto. Praticamente está a ver a biografia de Yusuf. Afinal, esse homem, ele não só sabe interpretar os sonhos, mas é isto tudo. E estas transformações que ele faz, estando ele preso injustamente. Então o rei diz, وَقَالَ الْمَلِكُ اُتُونِي بِهِ أَسْتَخْلِصُهُ لِنَفْسِي. Então dali o rei diz, اُتُونِي بِهِ, traga-o-me esse homem. A questão não é só
de tirar Yusuf da prisão, de olha, vai lá, já estás livre. Não, o rei já não quer isso. Agora quem precisa de quem? É o rei que precisa de Yusuf, não Yusuf que precisa do rei. Para que o rei quer tirar ele da prisão? Diz, e tu, Nibihi, traga-me esse homem, astakhlisuhu li nafsi, será o meu conselheiro particular. Está a ver, estimados irmãos, quando você se mantém firme, Allah recompensa-te. E esta, às vezes, nós, na nossa fraqueza, em algum momento o Shaitan pode nos fazer tropeçar. Por isso mesmo, em qualquer lugar onde estiveres, nunca ocultes a tua identidade religiosa. Eu sou muçulmano. Há pessoas que, às vezes, alguns irmãos muçulmanos estão num sítio e oferecem-lhe uma coisa. Ele sabe que no dine dele aquilo é haram. Ou, por exemplo, alguém alicia, ele diz que, olha, bebe lá um pouco. Ele diz que nada, eu não bebo. Ah, mas por que não bebo? Nada, é só porque não gosto. Aqui estás a falhar. Só porque não gosto, não. Evidencia, deixa bem claro. Eu não bebo simplesmente porque sou muçulmano. Só isso. Aqui estás a promover o nome do Islã. Ah, afinal ele não bebe por causa do Islã. O Islã o proíbe. É por isso que os que não percebem dizem assim, não, mas eu conheço muitos muçulmanos que bebem. Diz que sim. Por isso mesmo eu não me chamo muitos muçulmanos. Meu nome não é esse, muitos muçulmanos. Eu sou muçulmano. Agora, se há muçulmanos que bebem, não sei. Mas eu estou a dizer que pela minha religião não bebo. Aqui estás a promover o nome do Islã. Afinal, o Islã o proíbe. E aí, isto é que um campo de dawa que nós temos que fazer. Então, ele seria o conselheiro particular do rei. O rei confiou, diz que não, este homem tem conhecimentos, é um homem firme, com todas estas qualidades, só pode ser meu conselheiro particular. Agora, já podem imaginar, estimados irmãos, que tipo de conselhos Yusuf iria dar ao rei. São estes patamares que nós muçulmanos precisamos atingir. Ganhar a confiança das pessoas. Quando você ganha a confiança das pessoas, através dessa confiança, através dessa amizade, então, com muita facilidade, você faz passar a mensagem do Islã. Só isso. Então, nisto, foram chamar Yusuf, tiraram ele da prisão, então chegou perante o rei. Normalmente as pessoas, naquela altura, alguém chegava perante o rei, o que é que ele fazia? Primeiro fazia rugum, em sinal de respeito, tudo. Ou uma outra pessoa teria dito, oh rei, muito obrigado, tiraste-me da prisão, o senhor, que Allah lhe dê longa vida, né? Eu agradeço. Yusuf não era desse tipo. Falamma kallamahu. Quando o rei falou com Yusuf, vamos ouvir o que é que o rei lhe disse. Qala innaka al-yawma, o Yusuf, tu, hoje, ladaina, da nossa parte, nosso governo, ladaina makinun amin. Duas qualidades. Makin significa que serás estabelecido. Isto é, tens todo o poder de fazeres aquilo que achares melhor. Recebeu logo o poder. Poder é isto. Ele conquistou este poder. Naturalmente, Allah queria que ele conquistasse, então Allah abriu as portas. Amin, fiel. Naturalmente, qualquer coisa, o rei sempre iria precisar do parecer de Yusuf. Iria precisar do parecer de Yusuf. Agora, o problema é que nós muçulmanos queremos isto. Mas quando Allah nos dá, não queremos assumir. E quando Allah manda alguém para assumir, queremos puxar. Quer dizer, eu não vou, você também não vai. Depois amanhã reclamamos. Ah, estamos a ser excluídos. Como? A ideia é de chegar lá, deixar bons conselhos, deixar o nome do Islã a brilhar. Yusuf, quando falou com o rei, ouviu tudo isso, ele poderia dizer, bom,
já tenho poder, muito obrigado, rei, agora vou me vingar. Ele estava preocupado, não com o rei ou com o poder. Yusuf alayhi salam diz, aliás, antes de irmos, aliás, Yusuf alayhi salam diz aqui, qal, o rei, ija'alni ala khazainil ard. Eu quero que me confies. A questão do sistema de, quer dizer, de todo o sustento do Egito. Khazainil ard, praticamente são os cofres do Estado. Quero que me confies essa responsabilidade. Por que Yusuf pediu isto? Diz, inni hafidhun alim. Eu sou fiel e conhecedor. Estimados irmãos, aqui temos que parar um pouco. Nós sabemos que quando voltamos para os hadiths do Nabi alayhi salatu wassalam, encontramos dois princípios que aparentemente vão entrar em contradição com esta iniciativa de Yusuf. O Nabi alayhi salatu wassalam disse, inna la nuwalli hadha al-amra man talabahu. Nós não nomeamos a ninguém, quer dizer, não concedemos um cargo a quem vem pedir. Quer dizer, no Islã, você não pode pedir, dizer, olha, eu quero ser chefe, quero ser responsável. Quando alguém vem pedir, então não pode ser dado. Porque está a pedir para quê? Este é o primeiro princípio. O segundo princípio é o que o próprio Corão diz. Wala tuzakku anfusakum. La tuzakku anfusakum. Significa, é isso que Yusuf fez. Inni hafidhun alim. Eu sou fiel e conhecedor. Então você não pode fazer isso. Olha, vim aqui, eu quero ser responsável disso, porque eu sou isto, sou aquilo, sou aquilo, sou aquilo. Está a atribuir para si qualidades. Não podes fazer isso. No Islã, isto é proibido. Agora, a pergunta é, Yusuf era um profeta. Por que ele fez isso? Aqui, temos que compreender. Normalmente, o Islã, quando vem com suas normas, suas leis, procura criar uma sociedade muçulmana, onde essas leis vão vigorar. No tempo do Nabi, alayhi salatu wassalam, quando ele migrou para Medina, criou o primeiro Estado Islâmico, a sociedade muçulmana. Então, aí, quer dizer, as normas, não foi a sociedade que criou as normas. Porque o Shariat não foi a sociedade muçulmana que criou o Sharia. O Sharia já vem da parte de Allah. Mas o Fiqh, que é a interpretação da Sharia, é um produto humano. A própria sociedade que cria. Então, num contexto islâmico, numa sociedade muçulmana, isto não pode acontecer. Mas Yusuf estava num contexto completamente diferente. Yusuf estava numa sociedade idólatra. Primeiro. Segundo, Yusuf sabia perfeitamente, por causa do sonho do rei, que o país estava a caminhar para uma altura de crise, o que poderia provocar muitos distúrbios. E esta crise, como é que poderia ser gerida nas mãos de quem não conhecia Allah? Os mais fracos seriam as primeiras vítimas. Yusuf estava ciente disto. Então ninguém mais poderia assumir isto além dele. Foi daqui que os álimos tiraram, destes dois princípios que eu acabei de mencionar no Islã, tiraram então uma outra regra. Quando numa zona não há mais outra pessoa para assumir determinada tarefa, você que tem qualidades para assumir, tens que assumir. Por exemplo, chega a hora do Salat, entramos na mesquita. O imam não está, o muadir não está. Quer dizer, não há outra pessoa. Você é a única pessoa
que pelo menos memoriza parte do Corão e conheces as regras do Salat. Não há ninguém mais. Mas também ninguém te conhece. Se você ficar sozinho lá atrás, alguém que não sabe vai enfrentar o Salat e depois vai fazer as neiras. Aí sim podes avançar. Jamat, eu memorizo o Corão ou partes do Corão e conheço as regras do Salat. Deixa-me orientar o Salat. Aí não estás a pedir para mostrar que olha, eu sou eu, não. Aí já torna-se obrigatório avançar. Foi o que Yusuf fez. Portanto, não há contradição nenhuma aqui. E Yusuf menciona aqui duas qualidades. Portanto, aquele princípio chamado princípio de meritocracia encontra o seu fundamento aqui. Antes da sociedade moderna conhecer o princípio da meritocracia, Yusuf já tinha avançado. Deixa-me avançar, deixa-me ser responsável da parte da alimentação para garantir a segurança alimentar durante os 7 anos de fome. Por quê? O que me elege a esse cargo são essas duas qualidades. Hafizun Alim. Sou fiel e essa tarefa precisa disso. Alimun. Conheço também como fazer a distribuição equitativa. E essa tarefa requer conhecimento. Avançou. Não é porque era Yusuf, porque era profeta de Allah. Não. Ele tinha essas qualidades. Não disse inni nabi. Eu sou profeta, deixa-me lá avançar. Não. Eu tenho as qualidades para isso. Realmente, Yusuf, durante os 7 anos, mostrou uma capacidade extraordinária de gestão da crise alimentar. Em tempos de seca, ninguém reclamou de fome. Ninguém se manifestou. Porque ele também recebia o apoio de Allah. É por isso que quando você assume um cargo sem pedir, ou porque não há outra pessoa para assumir, tens que avançar e vais em nome de Allah, Allah ajuda-te. Allah ajuda-te. Inni hafidhun alim. Então, mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz, wa kadhalika makkanna li Yusuf. Desta forma nós estabelecemos Yusuf fil ardo, na terra do Egito, yatabawwa'u minha haythu yasha. Então, ele fixava-se onde ele quisesse. Nusibu bi rahmatina man nasha. Nós atingimos com a nossa misericórdia a quem nós queremos. Wala nudi'u ajra al-muhsinin. Mas não defraudamos a recompensa dos benfeitores. Wala ajra al-akhirati khayrun lil-ladhina amanu. Mas a recompensa da vida do além do akhira é melhor para aqueles que são crentes. Wakanu yattaqun, e temiam. Portanto, em momentos de crise, é daí que se diz que nós muçulmanos, como uma sociedade muçulmana, temos que nos esforçar para termos quadros suficientes que possam dignificar o Islã. Isto é, numa sociedade, seria bom que quando as pessoas procurassem por um advogado melhor, de qualidade, ou um médico, um engenheiro, um agrônomo, encontrassem nos muçulmanos. Porque o muçulmano faz o que faz, primeira coisa, em nome de Allah. Só isso. Então, estimados irmãos, nós paramos aqui no versículo 57 e na próxima semana, inshallah, se Allah nos agraciar com vida e saúde, vamos retomar o nosso programa de tafsir, mas já num novo episódio. E vamos nos encontrar pela primeira vez com os irmãos de Yusuf já no Egito. Que Allah nos agradeça. Jazakumullah khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum.